club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Ooh, I, ooh, I, ooh, I, ooh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver, make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. Maybe crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Neném? Neném? Cadê neném, seu mãe? Cadê? Boa noite! Neném? Gente, já botei a água do meu macarrão aqui. Enquanto isso, eu já temperei meu franguinho, ó. Gente, o marido chegou do trabalho. Tá jogando o joguinho dele ali, ó. Tá um frio aqui. Um frio que ninguém aguenta. Tá, amor. Amanhã é dia de obra, hein? Só eu que vou. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl. Já botei o macarrão aqui. Meu macarrão, eu não gosto de fazer ele muito mole não, gente. Mais ou menos uns 8 minutos eu deixo ali, porque eu gosto dele mais durinho do que mole. Agora que eu já botei o macarrão aqui na água, eu vou esquentar o óleo para poder fritar o franguinho, gente. Se foi, Mariane? É o quê, meu amor? Você tá fazendo arte? Gente, olha esse balde aqui, ó. De tangerina. Já vem com balde já, ó. R$10. Que maridão comprou na rua, ó. Comprou aqui mesmo, no bairro. Olha, gente, que coisa mais linda. Tá docinha. Bom, eu ainda não comi não, né? Ele que falou que tava doce. É bom que eu já ganhei um balde, né? Bom, deixa eu botar aqui o óleo pra esquentar, gente. Pra mim tá fritando o franguinho. É bom sempre deixar, né? No tempero de um dia pro outro. Mas como aqui eu sempre faço as coisas na hora, né? Que aí pega mais o tempero, né, gente? Meu frango também, eu não vou fritando direto. Eu vou cozinhando e ao mesmo tempo vai pegando aquela corzinha e vai fritando. There's a girl, but I let her get away. It's all my fault, cause pride got in the way.
I be lying if I said I was okay about that girl, the one I let get away? I keep saying no, this can't be the way it was supposed to be. I keep saying no, there's gotta be a way to get you close to me. Now I know you gotta speak up if you want somebody. Can't let them get away. Space. And I've been torturing myself night and day about that girl, the one I let get away. I keep saying no, this can't be the way it was supposed to be. I keep saying no, there's gotta be a way to get you, gotta be a way to get you close to me. You gotta speak up if you want somebody. Tô aqui esquentando feijão, que maridinho quer comer feijão. Feijão já tinha feito hoje de manhã, mais cedo. Agora vamos comer, gente. Vamos jantar. Aí, vem, Nani. Tem que ficar forte pra amanhã. Mariane gosta de aparecer, ó. Bom dia, galerinha linda! Bom dia, você que tá chegando aqui no canal. Bom dia, você que já é inscrito, gente. Já vão, ó, deixando um comentário aí pra mim, que eu vou ter o maior prazer de responder, de mandar beijinhos pra vocês. Você que não é inscrito, se inscreve, gente. Venha fazer parte dessa família. Né, Nani? Vamos acompanhar. Já deixe, ó, o seu joinha aí, ó, bastante joinha, gente, pra ajudar o canal, tá? Ontem eu gravei um vídeo, né, fazendo uma jantinha, gente. Acho que foi só isso mesmo que eu quis gravar. Eu queria gravar mais, mas a gente veio jantar, marido tinha chegado do trabalho, né? Ele tinha comprado umas coisinhas na rua. Mariane... Hoje ele foi pra obra, gente, mas eu não fui, porque Mariane está muito resfriada. E aqui o clima tá muito frio, tá muito vento, gente. Ela pegou 2 dias de vento da creche, vindo da creche, e ela ficou resfriadinha. Aí eu não quis botar ela pra ir junto, né? Pra não arriscar mais a saúde da bichinha. Então nós estamos aqui, né, Mariane? Mariane tá assistindo os vídeos dela ali. É, já dei um jeitinho na casa, mas hoje acho que eu vou ficar de bobeira. Queria eu, gente, ter ido. Eu adoro ir pra obra. Eu adoro ajudar, eu adoro mexer nas coisas. Nossa, ele tá terminando um pedacinho só do cintamento. E semana que vem, se Deus quiser, ele vai começar a armar a laje, gente. Vai começar a armar, se Deus quiser. Não vejo a hora de começar a armar. Pra na outra semana... A gente tá batendo, né? Essa é a nossa expectativa, gente. Porque a gente já criou também tanta expectativa. Desde o comecinho do ano, não sei se
Tem uns vídeos aí, se vocês forem ver lá no vídeo diário de obra, eu comentei, né, que a gente tinha conseguido vender o carro, que a gente já tinha o dinheiro da laje, né, e que a gente já ia começar a fazer. Só que nesse período, gente, tudo pode mudar, né? A gente nunca tem certeza de nada do amanhã. Então, o que que acontece? Houve bastante imprevisto, teve dias que marido não pôde ir finais de semana e só ele que está fazendo, entendeu? É ele que faz, ele que tá fazendo a obra sozinho, gente, não tem ajuda de ninguém, a não ser eu que vou. A gente tava adiantando bastante a obra porque a gente tava indo durante a semana e Mariane tava na creche. Então a gente pegava de manhã cedo e ia até mais ou menos a hora de pegar ela na creche, que era umas 4, 5 horas. Peraí, gente, que a Bonita adora aparecer aqui no celular. Então, o que que acontece? Mariane... Bom, gente, voltei aqui. Eu tinha parado com a Mariane, tava quase me derrubando. Então, como eu tava falando, a gente ia, né, quando a Mariane tava na creche, ficava o dia inteiro lá. Então, adiantamos bastante a obra. Só que depois, quando ele começou só a ir finais de semana, né, que aí ele começou a... Ah, porque teve uma época que... Essa época que a gente tava indo durante a semana, ele tava sem trabalho, gente. Aí a gente começou a pegar firme lá, né? Enquanto pôde. Graças a Deus, ele conseguiu um trabalho. Aí ele começou a só fazer os finais de semana. Então fica complicado pra mim poder ajudar. Eu até vou com Mariane, né? Na intenção de ajudar, gente. Mas praticamente chega lá... Eu não consigo ajudar porque Mariane fica pra lá e pra cá. Eu tenho que ficar de olho por causa de bicho, gente. Porque essa região de mato tem muita aranha, pode ter escorpião. Então, Deus me perdoe, né? A gente tem que ficar de olho. Também material de construção, a gente fica com medo. Esse último vídeo aí de diário de obra, eu até dei uma limpeza, né? Porque tinha muita madeira com prego por causa do cintamento que marido tá fazendo. Pera aí, gente. Eu vou parar de novo aqui porque não tá dando quando gravar. Voltando aqui, gente. Então, o que eu tava falando... Aí, graças a Deus, ele conseguiu o trabalho de novo, gente. Então, ele tava indo só praticamente os finais de semana. Os finais de semana, pra ir com Mariana, igual eu falei pra vocês, não tem como. Eu fico doidinha pra mexer nas coisas, pra ajudar, pra pegar terra, pra pegar pedra, pra mexer massa, pra encher balde. Mas não dá. A Mariana fica em cima. Ela não se interte com nada, gente. Eu cheguei até a levar um negocinho dela que ela ganhou de aniversário, né? Baixei um vídeo. Só que acabou que o vídeo que eu baixei não era vídeo de desenho. Era um vídeo tipo de uma abertura, né? Uma abertura de um filme de desenho, né? Mas era só abertura, gente. Aí ela não quis ficar quietinha, né? Aí fica em cima da gente, fica pegando pedra, isso e aquilo. Eu fico com medo de ter bicho. Aí acaba que eu não ajudo em nada. Então só vou mesmo só pra ficar atrás de Mariane. Aí hoje ele falou assim, amor, você vai? Eu falei assim, não, amor, não vou. Bem que eu queria ir pra te ajudar, mas não tem como ir, porque o tempo tá ruim, gente, né? E eu não ia levar, vou até mostrar pra vocês como é que tá o tempo, eu não ia levar a Mariane, não. Hoje é aniversário dele, gente, a gente nem vai fazer nada também, porque, ó, tá ruim de grana, praticamente tudo que tá chegando, a gente tá pagando as contas e a gente tá investindo na obra porque a gente quer sair do aluguel, gente. Então, a gente optou por não gastar dinheiro. Ainda mais que nós já gastamos no semana passada, né? Ela faz dia 1º de junho e o pai faz dia 8. Dia 1º de junho, nós levamos ela um pouquinho pra passear. Compramos o tabletzinho dela pra ela ver os desenhos dela, né? Pra gente poder ver nossas séries também aqui, né, gente? Na televisão. Então, praticamente, foi um dinheiro que nós gastamos sem poder, mas aí nós compramos, né? Aí a gente combinou o quê? De não gastar, praticamente só pagar o que a gente tiver que pagar, fazer compra, né, gente? E quando a gente for pra lá, se Deus quiser, aí sim, aí a gente pode ter um alívio, né? Porque vai ser um alívio de um aluguel. Aí a gente pode, né? A gente pode fazer alguma coisa. Se Deus quiser, no Natal a gente já vai estar lá, a gente vai fazer alguma coisa, porque a gente tá pretendendo mais ou menos até julho, né? Esse mês é junho. Até mês que vem, gente, né? É o que a gente pretende, mas não é o que a gente acha que vai ser, né? Então é isso, ele foi, aí tá lá terminando, né? Tá pressando lá pra gente poder logo armar essa laje, bater, gente. Graças a Deus a gente deixou o dinheiro lá na conta da laje e quebramos o cartão.
quebramos, gente, porque a gente, se a gente fica com cartão na mão, não adianta que a gente gaste. Todo mundo sabe disso, né? Ah, vai ali, ah, é 50. Ah, vai ali, ah, 10 reais. Ah, vai ali, não sei o quê. Ah, deu vontade de comer isso. Vamos comer uma pizza, vamos comer um hambúrguer, vamos comer não sei o quê. Então, não adianta que gasta. E a gente, praticamente, o que a gente combinou foi vender o carro pra gente poder investir na obra. Senão, não adiantava nada, né, gente? A gente ficar sem carro e ficar sem poder sair do aluguel também, né? Então, eu vou ali, vou mostrar pra vocês mais ou menos como está o tempo. Gente, eu nem tirei roupa de dormir ainda. Tá tudo arrumadinho, ó. Aqui também. Mariana que bagunçou um pouquinho ali, mas tá arrumado, gente. Tudo arrumadinho. Aqui na louça também, ó. Eu já dei um jeitinho, só tá ali pra secar. Tem aquela comidinha de ontem. Só que eu vou fazer mais de alguma coisa, gente. Eu vou inventar alguma coisa ali. Tem uma carne ali. Mozão tava querendo fazer um bauru, gente. Um bauruzão. Ele até me perguntou, mô, vamos comemorar esse meu aniversário. Vamos fazer um negócio em casa, né? Vamos fazer um bauru. Eu falei, ué, amor, tem que comprar isso, isso e isso. Aí ele falou, então tá, vamos ver. Mas aí ele foi pro terreno, né? Não sei se ele vai vir com as coisas, se ele vai chegar com as coisas, né? Eu vou virar aqui a câmera pra vocês verem, gente. Tá um solzinho, assim, mas o tempo tá muito fechado e tá ventando. Tá bem friozinho mesmo. Olha aí, gente, como eu mostrei pra vocês, ó. Olha só o tempo pra cá, já tá fechando. Tá muito escuro mesmo. É que às vezes na câmera não dá pra aparecer direito, né? Ó, ventando. Aqui venta bastante. Mariane tá com o nariz escorrendo. Não vou botar a Mariane nessa friagem de jeito nenhum. Gente, ó, se dá pra ver lá aquele ponto ali, ó. Deixa eu ver. Aquele ponto ali onde tem aquelas casas ali, ó. É pra ali que é o terreno, gente. Então a gente anda isso. Ó, Mariane, gente, atrás do cachorro. Ontem eu também lavei roupa, mesmo com tempo ruim, eu tive que lavar. Não tem como deixar de lavar, gente. Lavei roupa, essas roupinhas aqui, mas já tá até praticamente cedo, seca, porque eu lavei cedo. Ó. E já tem roupa dentro da máquina, meu Deus. Tem aquela toalha ali, ó, que eu até usei, que Mariane vomitou. Mariane vomitou, Mariane deu febre, gente. Ela deu uma dor na barriga de tanto que ela comeu. Ela comeu na creche, comeu bastante. Chega em casa, ela come muito. E é assim, comida mesmo. Só que ela não para, gente. Ela não para pra descansar. Ela come e aquela agitação em pé. E corre daqui, corre de lá. E se joga daqui, se joga de lá. Se joga no sofá, pula no cavalo dela. Anda no velotrol. Olha só. Gente... Olha o que meu marido fez. Olha, Luke, você já fez essa bagunça. Olha o que meu marido fez. Fez uma portinha aqui. Pra ficar mais quentinho pra ele, gente. Até a gente poder comprar casinha. Aí ele fica aqui dentro, quentinho, ó. Tem as cobertinhas. Mariane. Olha o que ele fez, gente. Espalhou comida ou foi Mariane? Eu quero saber quem foi. Foi Luke ou foi Mariane, hein? Né, Nani? Quem será que fez isso aqui na comida que eu tinha colocado? Alguém aí tem um palpite de quem foi que fez? Eu acho que eu sei quem foi, gente. Foi metade. Porque quando eu vim colocar, o Luke já derramou o potinho dele pra comer. Que ele come deitadinho no potinho assim. E Mariane veio pra completar, né? Que ela jogou o resto, né, gente? Ai, meu Deus do céu. Ah, então hoje é assim, eu vou fazer uma comidinha, né? Já dei os parabéns pro marido, gente. Hoje é aniversário dele, né? Uma pessoa muito importante na minha vida. Mas é assim mesmo, né, gente? Não é só porque é aniversário, que às vezes a gente tem que ficar trancado dentro de casa, isso e aquilo. Tem as coisas pra fazer, ainda mais que ele tá doido, gente. Ele tá doido pra terminar logo esse cintamento. Ele tá doido pra ver logo a laje no lugar. Pra gente poder ajeitar as coisas pra entrar, né? Então é isso aí. Todo dia acho que é dia da pessoa, né? Claro que a gente comemora a data do aniversário. É muito bom, né? A gente comemorar a data que a gente nasceu, né? Mas eu e ele, todo dia a gente tá aqui junto. Todo dia a gente comemora alguma coisa, né? Então tá ótimo, o negócio é que ele foi, até porque não vai ficar lá o dia inteiro, né, gente? Ele vai, se bobear umas 4 horas, ele já deve estar de volta, né?
Hoje tinha festinha da escola de Mariane, gente. Mas também não, a gente não vai, porque dependendo da hora, quando voltar, vai estar muita friagem. E é o que ele falou, né, moço? Se não der pra ir, não vai. Temos muitas festas pra ir, ainda vai ter muita coisa pra gente fazer, né? O importante é a saúde dela. Não adianta ir pra lá, brincar, rir, quando voltar, pegar uma friagem, né? E depois eu ter que ficar igual eu tava aí, ó. Teve um mês aí, gente, que eu fiquei mais de um mês indo pra UPA direto. Eu já não aguentava mais chegar na UPA com Mariane resfriada por causa desse vento. Gente, já falei a beça, meu Deus do céu. Beijo pra vocês, tá, gente? Fiquem com Deus. Eu espero que vocês gostem do nosso jantinho. Foi uma coisinha rapidinha que eu quis filmar, né? Eu tava fazendo janta, eu falei assim, ah, gente, eu vou botar pra filmar, né? Vou botar pra filmar. E eu achava que eu ia hoje pro terreno, mas não fui. Então tá, espero que vocês gostem, espero que vocês se divertem. Espero que vocês curtam, gente, estar aqui no canal, né? No nosso canal. Se Deus quiser que ele vá evoluindo, né? Eu pretendo fazer mais coisas, mas eu fico vendo o que, que eu posso estar fazendo, gente. É assim, é tudo novo, né? Então é isso aí, gente. Beijos pra vocês. Fiquem com Deus. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.